chicote agora, cadê lá, Rivaldo? Estala o chicote e bota a buzina. Eu não tô mais nem estalando, porque eu já tô acelerada pra entrar 2024. Eu tô percebendo isso, hein, gente? Olha lá! Olha aí! Cruzeiro do Neymar Júnior! Nem em alto mar, mano. É o que se fala do momento. É o que se fala. O Menina. Evento do Cruzeiro do Neymar, gente, tá? Então, tá fazendo o maior sucesso, né? São poucos dias, acaba antes da virada do ano. Tem aí se destacado na mídia o que que tá rolando lá dentro e as celebridades que estão lá, e até mesmo os anônimos têm feito muitas histórias, porque sabe que o povo aqui fora quer saber o que Dona que tá acontecendo. Mica, fizeram lá um cálculo, assim, por alta do comandante Neymar Júnior e, lá pelas contas, o Neymar faturou milhões, Dona Mica, com esse cruzeiro que reuniu celebridades. 30 mil reais era o passeio ali pra você curtir 3 dias a bordo. E aí, foi coisa acontecendo dentro desse cruzeiro. Foi coisa. Mas os internautas, igual eu falei ontem aqui, estão intrigados demais com essa história. Entra aí o comentário do povo, gente, criticando o Neymar. Já estão criticando ele, né? Olha, criticaram, porque afinal de contas, ele não tava mal. Olha o povo, sabia que o povo ia falar. Não pode jogar, não pode fazer nada. Não é, gente. E como é que agora, de repente, ele tá lá curtindo, gente? Olha o que o internauta escreveu aí, Dona Rai. Olá, olá, olá. É impressionante que pra jogar o Neymar vem com a perna quebrada, mas pra estar nos brega... Ai, meu Deus. Tá com as pernas inteiras e pulando igual um saci. É verdade. Maria, esse povo tá maluco, né, gente? O pessoal tá chateado porque ele não quer... Assim, acham que ele tá fazendo corpo mole pra jogar. Exato. Né? Mas a gente sabe que o Neymar aí passou por toda uma situação. Ele tá com um problema realmente. Ele fez uma cirurgia e ele está se recuperando. Só que as pessoas ficam se perguntando, mas como é que está se recuperando no cruzeiro? Aí ele postou até no cruzeiro, assim, fazendo, né? Acho que parte do tratamento, fisioterapia, essa coisa toda. Mas o povo prestou atenção mesmo, foi nesse vídeo do Neymar, curtindo todas. Roda aí. Bora ver o vídeo do Neymar, Júnior. Neymar é gaiato, olha. Não tá fácil, não. Ele pega a muletinha dele no cruzeiro do Neymar. Tá com dinheiro no bolso enquanto o povo tá falando mal dele, gente. Olha lá, olha a muletinha dele, ó. Tá maior tem história, dinheiro. Tá maior olha. História. Olha ele, loucão, gente. Tem Neymar, dinheiro. Esse Neymar. Era o que ele queria. Eu acho que o certo ele fez de ter... Ali, né, acabar de uma vez por toda com a Bruna Biancardi, pra ele curtir a vida dele, já que ele gosta de viver essa vida. Inclusive, Dona Mica, a equipe do Neymar Júnior até tentou consertar ali a vida dele, a imagem dele, aquela coisa. Não é fácil, não. Né? Agora ele tá solto do jeito que ele queria, né? Jogou do jeito que ele gosta. Inclusive, disse que ele colocou 40 mulheres num camarote ontem. Meu Deus! Só aquele... mulher. Porque aparece ele aí chamando as mulheres pra dar beijo, ele chama, manda dar volta. Bora, Leine, não sei o quê. Menina do céu, a situação. Olha, o Neymar tava usando duas muletas, tá? Tem dinheiro. E aí, quando ele embarcou aí no navio, ele já embarcou só com uma muleta. Pode ver que ele tá só com uma. Dizem que isso aí é por conta que o tratamento dele já tá evoluindo. A gente tem que lembrar ali que ele rompeu os ligamentos do joelho esquerdo durante uma derrota da seleção brasileira pro Uruguai. Isso aconteceu em outubro, tá? E aí passou por cirurgia, tá ali fazendo o tratamento que precisa. Ele, inclusive, gravou um vídeo que todo mundo ficou horrorizado, porque aí vê ele, assim, gritando, cantando, mas no vídeo que ele gravou um tempo atrás, logo que ele rompeu ali o ligamento, ele aparecia gritando de dor durante a fisioterapia. E o pessoal, como assim? Pra fisioterapia tá gritando de dor, pra Ita, né? O povo ficou comentando demais. Olha, ele disse que levou, a justificativa dele é que ele levou equipamento de fisioterapia pro navio e tá fazendo lá no navio. Inclusive, ele gravou até um pouquinho ali de vídeo mostrando que tá fazendo com pressa, essa coisa toda, tá? E o jogador ali postou essa foto com equipamento, mas o que viralizou mesmo foi a foto dele dançando ali na frente de todo mundo. Ninguém tá entendendo. Afinal de contas, quando é que ele vai voltar, gente? Parece cheio de celebridades, gente, parceiros. Olha a situação. Aí, só pro pessoal que ficou perguntando, olha, Neymar tá sendo preparado para voltar a jogar em agosto, que é o início da nova temporada na Arábia Saudita, tá? Então, ele tá aí fora da Copa América de 2024.
que vai ser em junho. E isso tem deixado todo mundo chateado. Porque eles queriam que ele voltasse antes, mas não vai voltar. Só em, então tá combinado, só em agosto de 2024 é a previsão. E o médico, sabe, né? Agosto, os médicos, né, previram aí que ele vai ficar 9 meses sem jogar. Tá? Com tratamento ali para tratar esse rompimento que chamam ligamentar, que é o rompimento dos ligamentos ali. Só, gente, que as pessoas ficaram chateadas com isso, estão achando que de repente era pro Neymar. Se ele pode estar na festa, ele podia também ali já estar mais recuperado do que as pessoas imaginam, gente. Vale lembrar que todos os vídeos aí do Neymar Júnior viralizando na internet, todos estão sentados, né? Não fazer um esforço físico ali, a performance dele no futebol, é diferente, gente. Dá até razão pro Neymar Júnior de alguma forma, né? Não, mas porque as pessoas estão tá reclamando que acho que ele tinha que estar descansando. Tem dinheiro? Né? Será? Mas ele não descansa, gente. Descansa, é difícil. Famoso, tem dinheiro, você ia descansar? Não ia, tem os melhores médicos com há ele. Há 2 meses já, aí, machucado. Aí eu tenho até uma fala aqui, que foi do médico dele. O que foi feito? O médico falou o seguinte, que é o Rodrigo Lasmar, que é o médico que operou aí o Neymar, né? E foi todo mundo atrás dele também, depois de ver o Neymar, agora essa folia toda, né? Ele disse que que fez uma reconstrução do ligamento cruzado, né? Retirou o enxerto do joelho para refazer o ligamento rompido. Foi feito reforço extra-articular para dar ainda mais segurança a esse ligamento cruzado. Aí ele disse, é como se a gente colocasse 2 ligamentos no joelho para fazer a função do rompido. Deus. Eles recolocaram ali, né? Como se tivessem refeito. E foram feitos reparos à sutura dos meniscos rompidos. Doutor Rafael Bedoliel, por favor, viu? Vem cá pra gente tirar essas dúvidas. Porque, né? Foi muita coisa que foi feita muita no joelho coisa, mesmo. Mas se reforçaram com tudo que tem aí, nylon, elástico e todo esse tipo de coisa, né, dona Mica? Acho que já daqui a pouco tá bom. Mas tá bom, né? Mas o povo tá achando ruim, o pobre dos torcedores que queriam ver o Neymar em campo, né? E formando, defendendo, né, gente? Defendendo, né? O time do coração, mas aí ficou assim mesmo, gente. Tem que se contentar, já tá acabando lá o Cruzeiro e acabou essa história. É verdade. Solteiríssimo. Solto na buraqueira, como a gente disse. Solto na buraqueira tá o Neymar Júnior no Cruzeiro arrasando. Não e é. Nem ligando aí pro que o povo anda falando. Inclusive, o Neymar tá ganhando muito dinheiro com isso, viu, gente? Ele que é acostumado a dar festa, gastar horrores. Agora o bicho foi esperto e aí tá ganhando dinheiro, 30 mil reais. Era pra quantos você passar anos o Neymar tá, dias? Menino? Porque, né, depois de um certo tempo, tem dinheiro? Idade, qualquer coisa no ligamento do joelho é mais complicado de se curar também, né? É, tem que se quietar um pouco, tem sei não. Bom, um pouco, sigamos por aqui, viu? Vamos lá no chicote, Rosivaldo, pra instalar aí. 31 anos, né, minha diretora? Tá aí, só atual... 31 só? E nesse menino parece que já viveu tanto, já aprontou tanto. Ele começou novinho, né? É. Começou bem novinho, vi as imagens dele lá no Plim Plim. Tá por dentro de todas as notícias e programas da nossa TV Acrítica? Então, ó, se inscreva no canal, ativa o sininho e vai chegar assim uma notificação pra você aí do outro lado. E aí você fica por dentro de tudo que rola por aqui, né? A gente te espera no próximo vídeo. É isso.